Vamos lá, né, pessoal? Terminar essa merda aqui. Desculpa o palavreado, né? Mas paciência, né? A ferramenta já tá ali. O alternador tá aqui. Tá aí. Eu acho que teoricamente não tinha que fazer esse barulho. Ali no carro, a hora que aumenta a velocidade, você imagina como tá fazendo, né? Então, já sujei tudo a mão de novo, que eu acabei de lavar. Eu vou deixar lá para ele desmontar e trocar os rolamentos de novo. E daí depois eu monto. Ó, que bacana. Deixa eu mostrar aqui, ó. O original do Ômega, ó. É um Delco Remy made in USA. Entendeu? Então, veremos. Então eu volto com ele depois. E aí, amigos, deixa eu voltar. Agora um dia nublado, com o meu absoluto. O alternador tá aqui. Teoricamente não tá fazendo barulho agora. Eu vou passar alguma coisa para dar uma limpada nele, que tá craquento de óleo. Vou dar uma limpadinha aqui. Vou limpar o cofre lá também, para poder montar ele no lugar. Beleza? Todo o kit de ferramenta tá aqui. O absoluto tá aqui. Entendeu? Ó, absoluto aqui. Os fios estão soltos lá embaixo. Vamos ver. Dizia que era essa peça, mas esse aqui não tá. Esse aqui eu vi que tá. E o de baixo também não tá. O de baixo também. O de baixo também tá começando. Tem que trocar esses dois aí. Aí tá bom, né? Vamos montar ele aí de novo. Pedir o kit. Mas o que eu tô vendo que talvez seja essa peça. Vamos ver. Mas é isso aí, amigos. Vou limpar o alternador ali, daí já volto. Deixa eu voltar aqui, pessoal. Ó, o alternador tá aqui. Eu acho que não tá fazendo barulho. Espero. Dei uma limpadinha nele. Já melhorou. Entendeu? Aqui no carro. Deixa eu tentar mostrar. Opa. Isso. Ali é o suporte. Só limpei a base. Não adianta, tá craquento de óleo, né? Chevrolet que não vaza óleo não é Chevrolet. Passei uma fita isolante aqui que tava descascado. Esse é o cabo do positivo que vem lá da bateria. Que eu fiquei ainda estou encafifado que ele ficou roubando carga depois de mexer no alternador, né? Mas tudo bem. Então passei aqui, só arrumar. O fiozinho tá aqui. Parafusinho tá aqui do lado. O suportinho que prende atrás. Eu vou pegar ele. Ele passa por esse buraco aqui, dá um pouquinho de trabalho, mas passa. Entendeu? E como eu tô sem macaco hoje para levantar o carro, eu coloquei nessa pontinha da rampa aqui. Ficou mais fácil. Beleza, amigos? Então depois que eu vou colocar ele ali, eu volto. Até daqui a pouco. Voltando, pessoal, depois de mão suja, né, ó. Menininho já tá no lugar aqui, ó. Só não liguei os fios ainda. Porque eu vou passar a correia. O Jefinho tá chegando, então eu acho que daí eu vou esperar ele chegar. Daí eu passo a correia junto para ensinar vocês a passar a correia 3.0, você ver como a gente consegue trocar na casa. Beleza? Pera aí. Voltando, pessoal, tive que atender o telefone. Então eu vou esperar o Jefferson chegar.
Também esticar a correia e mostrar que você consegue trocar a correia do 3.0 na casa. Entendeu? O meu ainda tá bateria aqui, mas você passa toda a correia e deixa o último aqui. Daí você, uma forcinha no braço, você consegue você mesmo colocar. Beleza? Esperar ele chegar, daí eu mostro. Isso aí, voltando, amigos, ó, o verminho tá ali. O Jefinho vai segurar e eu vou esticar a bendita da correia. Já prendi tudo lá embaixo e depois a gente vai tentar fazer o carro funcionar, que eu acho que a bateria tá fraca. Hoje é sábado e dia não dá 6 cilindros. É. Então, ó, a nossa pequena correia, Isso. tá enxergando aí? Ó, vem aqui, desse lado, ó. Você vai passar ela lá no alternador e na direção hidráulica. Dá pra vocês verem, ó. Aqui dá pra ter uma noção de onde tá passando. Daí você vai descer ela lá pra baixo, passar no virabrequim. Daí vai ter a pequena curva aqui, que daí ela vai passar. Lembrando que a correia é a mesma do fuzil, né, João? Que eu me lembro é. Ixi, que agora já tem. Ah, tá. Isso, é o contrário, né? O virabrequim dá a volta. É. Ela vai passar. Isso, ela vai passar por debaixo da bomba d'água, por cima do outro tensor, dá a volta no tensor, aqui que é o ciclo, e vai voltar por virabrequim. É, o radiador ajuda muito, né? É sorte que o seu não tem a viscosa, né? Isso, é. Pessoal que tem a viscosa ainda, Sofre mais um pouco. dá mais trabalho ainda. O treinador aqui tá sobrando. Tá não. Isso, ó. Tá esticadinho ali. Eu vou passar agora no ar condicionado. E daí depois eu vou esticar pra cima desse aqui na mão. Entendeu? Porque daí o tensor lá volta. É, ó. Então daí agora tem que passar debaixo do ar condicionado. Deixa ela. Entendeu? Isso daqui dá pra ver. O ar-condicionado tá fazendo barulho. Olha lá, ó. Olha lá. Teoricamente, aí ela tá Tá passado. passada. Daí, agora que é o negócio. Olha lá, ó. Você consegue vir aqui. Ah, você escuta o tensor passando. Tensionado. É. Correia do 3.0 passada. Viu? Então, eu só vou encaixar o polo. E ver se vai coisar aqui. Daí que essa bateria do Escort ela é mais fraca que o 6.
9? Nem viu. Cadê o cabo? Tá ali. Então voltamos já. Voltamos já. Ó, por isso que é bom ter uma bateria reserva em casa, né? No caso aqui, o cidadão tem uma bateria de 100 amperes para essas situações. O que não presta é o cabo. Ah, o cabo ainda tá melhor que o meu. Mas o cabo é fino. Tem que fazer um cabo mais decente. Vamos lá, será que o 3.0 vai ter vida? Macio como o 3.0, né? Parece que parou o barulho. Sim. Vocês estão ouvindo da massa. Isso, e o tic-tic é o... É, o tic-tic é do bico trabalhando. É. Trocou esse daqui, João? Quê? Você trocou esse aqui? Não, não troquei. Eu mandei remontar o alternador. Ah, certo. Chique 10. Então, pessoal, só para finalizar, eu mandei fazer um serviço, eu levei lá, o rapaz falou que era o tensor, daí eu mesmo tirei o alternador, levei só o alternador para ele desmontar. Pronto, não tem mais barulho, né? Ainda só falta o da carga, mas veremos. Tá, então esse foi um vlog do dia a dia que acontece. O carro ficou parado aqui mais de uma semana, porque a gente quer usar, mas tá com esse defeito. Então agora a gente vai descer, levar para lavar, deixar o alternador carregar um pouco. Essa bateria, por ser pequena, mas ela ainda tá verde, então tá boa. Então é isso. Teremos mais algumas coisas hoje, com o vermelho e com o outro. Então até o próximo.